Danilo, eu acho melhor você e o Tatuí darem uma trégua nessa guerra. A Dulce não vai gostar nem um pouco de passar o aniversário dela no meio desse fogo cruzado. É. Acho que ela tem razão mesmo. Eu vou ter que passar um repelente e tentar negociar com aquele inseto. Ah, o que a gente não faz por amor? Eu queria lhe fazer a primeira pergunta. Como é que surgiu a tua paixão pela velocidade? Bom, quando eu era bem criança... Eu também. Eu tinha 6 anos e gostava muito de correr. Desde pequenininho eu voava demais com meus carrinhos de brinquedo. E meu pai ficava enlouquecido. O Alexandre não falou quase nada, né? Claro. O Rui não deixou ele completar nenhum raciocínio. Ah, não exagera, filha. Pai, eu não tô exagerando. Você viu, ele quis aparecer mais que o entrevistado. Não é bem assim, vai. Ai, eu sabia que isso não ia dar certo, sabia? Olha aqui, a ideia era boa, mas foi mal realizada. O Rui não estava preparado, pronto. Olha, aquilo nem que fizesse 20 faculdades de jornalismo. Olha, eu nunca vi ninguém se atolar tanto pra fazer uma entrevista, pai. Meu amorzinho, o Rui só estava um pouquinho afobado. É natural. Natural ou não, a gente vai ter que refazer. Nem pensar. Bom, então teremos sérios problemas, né? Não há problemas que uma boa edição não resolva. Então chama o David Copperfield pra editar esse material, tá? Mas não pra dizer. Tia Dulce! Oi! Você tá indo pra casa? Oi, menina! Oi, tia! Eu tô por quê? Quer alguma coisa? É, você tá muito ocupada? Não. É que a Isa tá precisando dos seus conselhos. É? E em que eu posso ajudar? Garota colorida, tão cheia de vida, que não cabe no país. Costas de felina, seios de menina, boca fresca de anis. É tanta mistura, é tanta beleza, é ainda mais pura que tristeza. Não, horrível. Diga de mulata, cabelos de gata, beijos de avelã, corpo de sereia desfilando na areia. Como você está linda! Obrigada, Lúcia! Olha, Cacau, o Barrão tá te procurando. Diz a ele que eu fui dar uma voltinha no Himalaia e só volto em 2030! Droga! Ué, o que deu nela? TPB. TPB? É, tensão pré-barrão. Não liga não, tia. Adolescente é assim mesmo. Tadinha. Conversar com alguém? Não, eu só quero ficar sozinha. Às vezes é bom dividir os problemas com os amigos. Você não quer me contar o que aconteceu? Me deixa, Beto, por favor, cara. Bom, você que sabe. Beto! De amigo há tanto tempo, Cacau. Só que nunca rolou um papo mais íntimo. É normal, pô. É difícil falar essas coisas. Eu sou homem, você é mulher. Mas você tem que confiar em mim. Eu sou teu amigo, de verdade. Sabe o que é, Beto? Não adianta. Eu não vou conseguir falar pra ninguém o que eu tô sentindo. O que eu vou fazer na minha vida, cara?